seja muito bem-vinda ou bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal e a minha rotina. Vocês viram que eu fiz pão de casa, pão caseiro. Fazia muitos anos que eu não fazia. Quando eu tinha os meus filhos pequenos, eu fazia toda semana, às vezes duas vezes na semana. Mas agora, como sou só eu e a Brenda aqui, nunca mais fiz. E fazia dias que eu tava com vontade de fazer e hoje consegui. Já faz um tempinho que eu fiz eles, assim que eu coloquei na forma. O meu filho mais velho chegou aqui, nós tomamos um café e ficamos conversando. E eles já estão quase bom de assar, já cresceram um monte. Vou mostrar para vocês em seguida. E vou compartilhar também um pouquinho da minha rotina aqui que eu tenho para fazer. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Eu já peço like de todos. E se tiver alguém que seja novo ou nova por aqui, seja muito bem-vindo. Eu te convido a te inscrever e vir fazer parte da minha família, que já somos 102 mil seguidores. Olha só que alegria, né? Vocês acreditam que a minha placa tá vindo lá dos Estados Unidos? Olha, tô muito chique. Essa semana eu recebi o e-mail de confirmação para resgatar ela. E fiz e deu tudo certo e ela tá vindo. Tô muito feliz mesmo. Quero mais uma vez agradecer a todos vocês que estão chegando aí, que estão sempre me mandando mensagens de carinho. Muito obrigada e vou parar de enrolação e vamos lá pro vídeo. Vou logo mostrar os meus pão para vocês. Olha só, já tá cheia a forma. Lembra que eles estavam bem pequenininho? Já quase encheu, daqui um pouquinho já dá para assar. Deixa eu tapar aqui de novo. A loucinha que tinha eu já lavei, deixei escorrendo aqui. E lavei roupa também. Essas aqui eu lavei hoje. E tem mais lá na máquina já que eu coloquei para lavar. A máquina já parou aqui. Tenho isso aqui também para lavar. E quero lavar junto com vocês esse tapete aqui, lá do quarto da Brenda. Da última vez eu lavei lá no banheiro. Mas eu quero ver se consigo lavar aí hoje. Olha só, ele tá dobrado e é do tamanho do tanque, né? Mas eu acho que eu vou dobrar ele no meio e ir lavando aos poucos, assim. Não queria ir lá no banheiro porque eu acabo me molhando tudo, né? Aí vou tirar o aspirador e o mop que tá aqui pra ficar mais espaço e pra não molhar o aspirador, né? Acho que agora em seguida eu vou fazer isso. Acho que primeiro eu vou estender as roupas. Já esfreguei todo ele e acho que limpou. Saiu um caldo bem grossinho, olha. Dá pra ver no vídeo, eu acho, né? Até que não molhei muito aqui. Ali um pouco que
respingou água. Aí eu vou enxaguar ele aqui, vou deixar escorrendo e depois vou estender ele lá na garagem. Olha só o tamanhão que tá meu pão. Vão ficar lindos. E eu tirei aqui as capas das cadeiras, como vocês viram. Separei essas begezinhas aqui pra colocar que eu tenho. Mas elas são muito grandona. Eu vou colocar uma depois aqui pra vocês verem. E eu vou dar uma arrumada nelas na máquina. Faz tempo também que eu tô querendo fazer isso e não consegui. Aqui na sala eu dei uma organizada já troquei a manta e as capinhas de almofada, dei uma varrida aqui. Não mostrei pra vocês porque eu fiz isso no último vídeo, né? Só vou mostrar agora passando um pano rapidinho, não vou afastar nada do lugar hoje porque eu fiz isso semana passada e acredito que não esteja tão sujo. E aqui por baixo da rack eu consigo colocar o rodo, né? Aí só vou colocar um tapete. Já deixei separado ele, esse peludinho aqui, cor de rosa, que deu uma esfriadinha aqui. E separei esse outro para colocar aqui na cozinha, que tá sem também. Também vou dar uma passada de pano aqui. Aí vou fazer isso agora primeiro, e daí depois eu conserto as capas ali para colocar na mesa e coloco uma toalha bonita também. Ou um caminho de mesa, eu acho que eu vou colocar. Acabei de tirar os pães aqui do forno, olha só, ficaram bem douradinhos, cresceram bastante, né? Depois que der uma esfriada, eu vou cortar eles junto com vocês. Coloquei o tapete aqui, como vocês viram, fazia tempo que eu não usava esse. Aí, já limpei aqui na sala também, coloquei esse dali. Ficou tudo bem, combinandinho, né? Ai, como eu amo tudo rosa, olha só, se não fica bonitinho. Aí agora eu vou costurar aqui as capinhas de almofadas, deixei elas ali do lado. Tô fazendo tudo e tomando uma aguinha aqui pra me hidratar. Antes de começar a costurar, vou mostrar pra vocês por que que eu vou arrumar as capas. Elas são grandes, tanto aqui na ponta, como vocês estão vendo, quanto aqui em cima. Olha, se eu puxo, sobra tudo isso. Aí eu tinha pensado em abrir só de um lado, mas não sei se eu vou conseguir, tipo, fechar depois ali. Então, eu acho que eu vou tirar, tipo, um triângulo aqui de cada lado um pouquinho. E aqui na frente eu vou arrumar, que vai ser mais fácil daí. Mesmo assim, vou ter que desmanchar o elástico dela ali. Já descosturei aqui essa parte. Coloquei ela aqui em cima da mesa. Aqui que eu vou fazer os triângulos. No caso, eu vou começar um pouquinho aqui e vou ir aumentando até em cima.
nessas duas partes, só vou virar ela do avesso daí. E aqui, eu dei uma medida ali agora, eu vou tirar toda essa parte da frente aqui, vou um pouquinho a mais ainda, até que assim, mais ou menos, e daí vou cortar e virar essa parte para baixo. Acho que agora, quando eu for cortar, vocês vão entender. E não tinha nem linha, ela era costurada só com esses fiozinhos, sabe? De overlock. Por isso que às vezes arrebenta fácil as costuras, né? É só o fio, não tem nem linha. Essas capinhas eu comprei na Shopee faz tempo já. E faz tempo que eu queria arrumar, mas hoje eu vou conseguir. Vou arrumar primeiro essa pra ver se vai dar certo. E daí depois arrumo as outras. Olha só se não ficaram melhor as minhas capas de cadeira. Nossa, eu adorei. Tanto aqui em cima, que tava bem folgado, né? Ficou mais justinho. Quanto aqui também, tava sobrando um montão, né? Na frente. Deu bastante trabalho para costurar essa parte aqui, em cima do elástico. Teve alguns lugares que não ficou bem retinho, porque quando ele tá esticado assim, parece que tá reto. Depois, quando volta, não tá. Mas eu gostei bastante. Ficou mais apertada que aquelas cor-de-rosa, né? E agora eu vou dar uma limpada aqui na mesa. Vou colocar um caminho de mesa limpo também. E daí vou cortar o pão.
Chegou a hora da verdade para ver se realmente ficou bom o meu pão. Por baixo ele não ficou tão corado, ficou mais por cima, mas tá bem macio, olha só. Aí eu vou cortar aqui junto com vocês. Eu gosto da casquinha, essa parte aqui. Olha só como cresceu. Deixa eu mostrar de pertinho. Cresceu um monte, olha só. Tá bem fofinho. Aí eu vou passar uma margarina aqui, vou fazer um café. Eu fiz, na verdade, para mim um chafé. Eu não gosto de café muito forte e já experimentei o pão aqui. Tá muito bom. Fazia muito tempo que eu não comi um pão feito por mim. Se alguém quiser testar a receita aí, é muito boa mesmo. E ficou bom, ficou bem macio. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar em mais essa rotina aqui. Eu vou finalizar o vídeo, vou tomar aqui meu cafezinho, comer o pão. Muito obrigada pela companhia de todos vocês. Um beijão e até a próxima!